Você curtiu aí Simone Mendes, estouro de sucesso, né? Eu lembro da Simone Mendes quando vinha com Franca Aguiar lá no Forró da Vaquejada. Duas pirralhinhas, era pirralhinha mesmo. O nome dela era as pirralhinhas. E era duas pirralhinhas mesmo, que elas são pequenininhas, né? E, mas tudo gente boa, aí virou um sucesso. Franca Aguiar fez sucesso, ainda é sucesso hoje. E depois as meninas merecidamente explodiram também com o sucesso dela. Lutaram também, viu? Lutaram para chegar ao topo. É por isso que eu gosto de gente que não desiste. Jamais desistir. Desistir é pros fracos, é pros frouxos, tá bom? Então não desista do seu sonho. Vai e luta, vá à luta. É isso aí. Tem meu delegado ali, JP, que ele vai ser nosso delegado aqui do Guarujá. Né, delegado? Cabra bom, tá estudando pra isso. É isso aí, não desista, desistir jamais, viu? É isso aí. Agora eu quero falar com a minha amiga Cíntia. Cíntia é mais uma menina de sucesso no quadro Mulher Empreendedora. Cíntia, seja bem-vinda no programa Só no Forró, na telinha da ISTV, tá? Quero agradecer também, porque, gente, ele é maravilhoso, ele é muito simpático, deixa a gente calminha, dá até pra fazer aqui, ó, que legal. Altas horas pra conversar. Que legal, muito então legal. Vamos falar o que a Cíntia faz, o que é que a Cíntia representa. Fala um pouquinho de você, qual o seu empreendedorismo? Meu empreendedorismo hoje é ser psicanalista clínica, né? Eu sou terapeuta e eu atendo desde crianças até adultos. Mulher, homem, casais, muito legal. Só que assim, eu viso muito as crianças. Certo. Sim, e o que é uma psicanalista? Eu sou do mato, sou nordestino, sou meio abestalhado. Muita gente igual eu também não sabe. Não vem fingir que... Ah, eu sei o que é. Fale pra mim. Fale pra nós. Então, eu cuido da parte das pessoas, dos sentimentos, das emoções. Parte mental mesmo. Que legal. É, porque tem muitas mulheres, até crianças hoje, até que é muito triste hoje. Com depressão. Com bullying na escola. Bullying na escola, rupturas na família, né? Relacionamentos abusivos. São Entendi. Muitas coisas hoje que trazem um problema na saúde emocional das pessoas. E por incrível que pareça, muitas crianças me procuram, porque eu também tenho pedagogia, então eu consigo conciliar as duas profissões, né? Então eu atendo as crianças a partir dos 7 anos de idade. E assim, algumas com 5 ou 6, quando eu converso com a mamãe e vejo que o problema da criança está muito excessivo. E você também é professora? O senhor vê, né? Comecei na profissão de professora, nada contra a minha profissão de professora, mas Sim. eu não me encontrei ali dentro. Certo. Porque eu queria ajudar mulheres e eu cuido de muitas mulheres também na terapia. Mulheres que estão paralisadas, já atendi mulheres que ficaram 7 anos sem se olhar no espelho, para o senhor ter Nossa, uma noção. Imagina. Porque não conseguiam olhar para elas. De tantas dores que elas carregavam nas suas vidas. Então, ver elas melhores, fazendo entrevistas de emprego, buscando uma nova vida. Dores da infância. Da infância. Geralmente, quem tem pai ausente, ou a mãe gostava mais de um filho e demonstrava desde criança que a pessoa era deixada de lado. Então, é muito complicado isso para uma criança. A criança nunca vai entender. Então, eu acho até legal eu poder falar para os pais. Sim. Percebam seus filhos em casa. Se eles estão muito presos dentro do quarto, se eles estão muito tempo na internet. Tem crianças, pra você saber, Rodrigo, que tem celular, tablet, com rede social ali à mostra, a partir dos 7 anos, e ali tem de tudo. Sim. Nem sempre o pai vai estar de olho ali para ver o que a criança está vendo. Muitas vezes fala, não, mas eu fico de olho. Mas e quando você vira e vai fazer um arroz, um feijão, uma sua cozinha, você está de olho? Não. E pra você ver, tem homens velhos que entram pra conversar com as crianças pequenininhas nas redes sociais. Tem isso também. Tem né? isso também. Então eu já atendi mães que vieram trazer suas filhas porque as crianças, os adolescentes, elas são enganadas com 10 anos nas redes sociais. É um cuidado muito especial que os pais têm que ter com as crianças. Eu vou ser sincero com você, eu tenho mais medo de criança do que do Saci Pererê, viu? Porque, é sério, eu sinto trauma, porque hoje não é fácil, a palavra de uma criança vale por 1 milhão de verdade sua. Então, eu tenho umas meninas que é modelo no Guarujá, principalmente,
Miss, né? Mirim. Elas têm, eu tenho ela no meu Instagram, elas têm eu no Instagram dela, eu curto os passeios dela, entendeu? Ela desfila, então eu curto, vou lá, curto, dou parabéns, mas assim, com todo respeito e de longe, né? Porque eu tenho 6 netos, eu tenho 3 netos e 3 netas. A minha filha, ela tem... Eu acho que já completou 30 anos, não sei se ela tem 30 anos ainda. Porque idade de filho a gente não lembra. Até hoje ela fala, meu pai nunca trocou uma fralda minha. Eu nunca troquei uma fralda dela. Eu nunca. Eu me sentia ruim. A minha esposa Luciana, quando foi ganhar meu filho, ela ficou comigo. Aí ela foi para casa da madrinha, que eu tinha que trabalhar, da madrinha. Quando foi à noite, eu fui pegar ela. Aí eu falei, ó, toma banho na casa da sua madrinha, já vem a limpinha pra casa. Entendeu? Mas é isso, a gente tem que ter aquele cuidado. O homem tem que ter esse cuidado também. Entendeu? Comigo não cola. Então é aquele respeito. Eu não tenho medo. Tenho medo de criança. Entendeu? Então tem que ter respeito com a criança. Não é verdade? Isso é maravilhoso. A minha mãe também, a criação da gente foi sempre assim, papai ali, ela cuidava da gente, ele ficava um tempo, depois voltava, ela que dava banho, ela cuidava assim. Você entrou num assunto muito legal também. Não é verdade? Que bacana, deixa eu ver o nome dela aqui. Cíntia. A Cíntia, que prazer imenso receber você aqui no nosso programa. Quer deixar um recado? Mande quantos quiser. Primeiro eu quero agradecer, né, por estar aqui e mandar um recado para as meninas. Já tem muitas que me conhecem, que passaram lá pelo consultório, sabem como é que é o tratamento terapêutico. Tem meninas que estavam com a baixa autoestima. Tem meninas que não tinham mais coragem de sonhar em ter uma faculdade. E a terapia, ela vem para fazer você romper os seus limites. Então, quando você vê que está difícil, quando você vê que você já não está se sentindo pertencente a alguma coisa, que a tua vida está triste, que você está se sentindo frustrada, por favor, procure ajuda. Procure terapia. É isso mesmo. Às vezes é um negocinho de nada. Simples. Simples. Às vezes foi uma palavra que a pessoa ouviu quando era criança, acredita, que está paralisando ela na vida adulta. Às vezes foi separação dos pais também, que dá isso nas crianças, dá trauma dentro das crianças. Elas crescem achando que elas são rejeitadas, porque o pai saiu de casa e ela ficou com a mãe. São tantos casos. Eu atendo criança de 6 anos que tentou tirar a própria vida, o senhor acredita? Acredito. Porque achou que não era amado e é uma criança muito amada. Caramba. Então, são tantos casos que você pensa que é frescura, que é besteira, mas não é. Não é. Né? Não é. Por isso que eu falo. Até quem fala assim, eu não preciso de terapia. Às vezes vai lá por curiosidade, aí quando começamos a fazer as ferramentas, ela fala, nossa, e eu achei que eu não precisava de terapia. Então, é maravilhoso. Eu sou apaixonada por essa profissão. Tá bom, Cíntia. É que nosso tempo é curto e eu agradeço demais a participação de você, Cíntia, de você, Manu. Seja sempre bem-vinda no quadro Mulher Empreendedora, no programa Só no Forró, na telinha da ISTV, tá bom? Mande! Qual é o nome da manhã? Irene. Irene, minha linda, um cheiro pra você no coração. Viu 3 filhos sozinha? Guerreira, papai, né? Meu pai faleceu, tinha 9 anos. Nossa. Viu 3 meninos. E é maravilhoso. Guerreira. Falar dela, não posso. Guerreira. É uma Irene, empreendedora. Cheiro pra você, viu? Um cheiro no coração. Chame o sucesso, agora é a sua vez, chame o sucesso. Opa! Muito obrigado pela participação de vocês. É o Vitão que tá mandando sucesso? É o Vitão. Mande aí, Vitão, manda aquele sucesso.